Pronto, estou compartilhando aqui minha aula de novo, minha tela novamente. Então, pessoal, para quem está vendo aí, olha, essa é a nossa aula de número 15. Então, diversas aulas. Boa noite, Nina. Olá. Então, pessoal, nós já tivemos diversas aulas, ó. Então, por exemplo, vou abrir aqui, ó. A aula 5 foi de verbo to be e das falsas cognatas. Então, toda aula, eu desenvolvo um conteúdo no slide e passo para os alunos aqui no WhatsApp. Aliás, passo aqui no Zoom. E aí, pessoal, quem quiser assistir às aulas anteriores, quem quiser requisitar os slides, é só me chamar no WhatsApp. Ó, eu vou deixar um número na tela, que é o WhatsApp do suporte que eu auxilio os alunos. Então, a Ellen não está por aí hoje, não. Geralmente a Ellen já é uma aluna aí que costuma ser minha assistente. Então, ela sempre está enviando aí para o pessoal o número de telefone do suporte, o canal do YouTube. Então, pessoal, todo mundo, ó, pessoal aí que está meio perdido, todo mundo que quiser solicitar os slides das aulas anteriores, é só me chamar nesse número que está aparecendo na tela de vocês, que é o 12 996214139. Muito obrigado, Tainá. E, inclusive, pessoal, a gente tem o nosso canal no YouTube. Essas aulas de conversação são gravadas. Então, quem for no nosso canal do YouTube, aí, ó, se vocês entrarem aqui no nosso canal, olha, já estamos com 146 inscritos, olha. Inclusive, ó, todas as aulas de conversação passadas, elas estão aqui para que vocês possam assistir no YouTube também. Então, quem de repente não puder participar numa futura aula, tá tudo aqui, ó, uma hora e 49. Então, todas as aulas a gente posta no YouTube. Inclusive, pessoal, ó, não é obrigatório ligar a câmera. Inclusive, pessoal, a gente viu que muita gente tem dificuldade em participar da aula no Zoom. Então, imagino eu que nas próximas semanas a gente vai mudar e a nossa live de quinta vai começar a ser pelo YouTube. Então, imagino eu que o YouTube é uma plataforma muito mais fácil de todo mundo participar. Na verdade, ó, novidade, hein, pessoal? Nós teremos dois tipos de live. Nós teremos essa live no Zoom e nós teremos, provavelmente, no YouTube, por ser mais fácil, Jenerson. No YouTube, a live que a gente for fazer vai ser uma live onde vocês não vão conseguir participar, porque no YouTube a gente não consegue desmutar o microfone do pessoal. Entendeu? Então, ao mesmo tempo que no YouTube facilita para todo mundo acessar, não tem como a gente desmontar e vocês participarem pelo microfone. Mas a live do Zoom não vai deixar de existir. Imagino eu que nas próximas semanas a gente vai começar a ter mais de uma live por semana. Vai ter terça e quinta, ou segunda e quinta, a gente ainda está definindo isso, mas pode ter certeza que qualquer novidade vocês vão ter um vídeo meu lá na plataforma aparecendo. Né? Eu acho que o pessoal aí deve estar cansado já de ver minha cara na plataforma. Toda vez que clica lá em página inicial, praticamente a gente colocou 50% das vezes, é randômico, mas vira e mexe, o pessoal deve me ver. Então, a live do Zoom, pessoal, não vai deixar de existir. A gente só vai criar uma live extra no YouTube para de repente quem não consegue participar. Então, pessoal, canal Evolute Franchising e o WhatsApp 12 996214139. Todo mundo que quiser tirar dúvida, ver, pegar link do YouTube das aulas anteriores. Ó, Ellen aí, ó. Pegar o link das aulas anteriores, pegar os slides, é só me chamar. E vamos para a aula de hoje, pessoal. A aula de hoje, novamente, eu trouxe algumas práticas de diálogo. Geralmente, como vocês puderam ver, ó, eu trago aula de preposição, das WH questions, dos modal verbs, de fonética, de abreviação. E as últimas duas aulas eu trouxe mais de prática, que é para a gente mudar um pouquinho também, né, a nossa rotina. Então, pessoal, eu só vou. Quer ver? Eu só vou abrir aqui a apresentação. Deixa eu só. Vou até ter que encerrar aqui. E abrir novamente. Fica tranquilo, ó. Conforme a gente for avançando, eu vou escolhendo aí os alunos para participarem.
Então, pessoal, essa é uma aula que, ao invés de eu escolher, eu posso até escolher duas pessoas para participarem, e aí cada um vai participar, né, invertendo a função do outro. Então, aqui, basicamente, são duas perguntinhas simples. Nós temos ali: Can you spell your name, please? Alguém sabe o que é spell? Ali, ó, Can you spell your name? Aqui, ó, acabei até esquecendo o R. Can you spell your name, please? Vamos ver aí se o pessoal sabe o que é spell. Aí, ó, isso aí, pessoal. Spell é soletrar. Então, como que vai funcionar esse primeiro diálogo? Eu vou estar selecionando os alunos, e aí um vai ser o professor e o outro vai ser o aluno, e depois vai inverter. Então, um aluno vai perguntar: Can you spell your name, please? E aí, pessoal, ó. Olha para vocês verem como parece algo simples, mas é importante. Exatamente, please é por favor. Pessoal, em quais situações vocês acham que é importante saber soletrar o seu próprio nome? Tipo assim, parece algo simples, não parece? Mas vamos lá. Vamos ver se o pessoal aí tem uma ideia do porquê é importante, por exemplo, saber soletrar o próprio nome. Ó, todo mundo aí meio que acertou, mas eu acho que, ó, vamos lá. Todo mundo aí tem uma ideia muito, muito próxima uma da outra, mas pessoal, vamos lá, pega aí, ó, o que o João Moreira falou, o que a Ellen falou, a Maria Gabriela, a Mirella, o Cristiano Ronaldo, Ezequiel, o Pedro. Pessoal, vamos supor que um dia vocês viajem para os Estados Unidos, para a Europa, para qualquer lugar do mundo. E aí você chega no aeroporto e o cara da alfândega vai e te pergunta: What's your name? Aí você vai e fala: My name is Felipe, my name is Talita, my name is Wesley. Pessoal, eles não conhecem esses nomes. Se eu falar que meu nome é My name is Felipe, o que que eles vão achar? Philip? Philip, por exemplo, Philip, que é como eles têm o nome no estrangeiro. Eles não sabem como que escreve. My name is Talita. Eles não sabem como se escreve Talita. São nomes nossos, são nomes latinos, são nomes da América do Sul. Então, você saber soletrar o seu nome parece algo simples, mas é muito importante. Ó, Vinícius, o tio Lu te aguarda, viu? Então, pessoal, se vocês chegarem, por exemplo, em qualquer país onde eles não conheçam o seu nome, vocês vão ter que saber soletrar. Porque eles vão ver no seu RG e eles não vão saber ler, porque não é comum para eles. É a mesma coisa que eu falar para você e para mim. Por exemplo, imagina isso no Brasil. Vamos lá. Imagina que o Arnold Schwarzenegger chega no Brasil. Aí o cara pergunta para ele: Qual é o seu nome, ele? Né? What's your name, ele? Arnold Schwarzenegger. Cara, por acaso Arnold Schwarzenegger é um nome brasileiro? Como que a gente vai saber sequer como escreve? Então ele vai soletrar Arnold. Só não me pede para soletrar o Schwarzenegger, porque daí já é demais. Mas vocês conseguiram entender? Então, um simples exercício de soletração de nome é extremamente importante se um dia vocês forem viajar. Porque qualquer lugar que vocês vão. Ó, o da Ellen aí, ó. Isso aí, ó, tá certo, ó. Ellen. Ellen. Exatamente. Então, pessoal, vamos lá. Eu vou estar selecionando dois alunos e eu quero ver todo. Ah, e ali nós temos ali, ó. Now, can you spell your last name? Last name é seu último nome. Então, todo mundo vai ter que, né, soletrar o seu primeiro nome e o seu último nome. Outra coisa, pessoal. Ai, professor, mas você não me desmutou, eu não participei. Como que eu vou praticar? Pessoal, eu sempre bato na tecla aqui nas aulas. Logicamente que eu não consigo desmutar todo mundo. Por exemplo, nós estamos em 85 pessoas. Tudo bem, não é todo mundo que quer participar, mas quem quer, eu não consigo nem conseguir escolher todo mundo.
Mas a Isabela não quer participar, não tem problema, gente. Quem não quiser participar, eu entendo, mas o que que eu recomendo? Pratica sozinho, porque se você tá na sua casa, você tá vendo o que a gente está falando, faz igual, entendeu? Então, ó, se eu tô falando aqui, ó, can you spell your name, please? Já tenta aí, ó. Por exemplo, Isabela, você não quer participar, mas você pode praticar aí na sua casa. Pera aí, deixa eu ver como que é. É I S A B E L A. E assim por diante. Então, pessoal, todo mundo que está falando que quer participar, pessoal, pode ter certeza, eu vou fazer de tudo para escolher o máximo de pessoas. Eu só vou pedir uma coisa: organização. Quando eu for abrir para quem quiser participar, eu peço que só digite uma vez. Porque senão a mesma pessoa digita: eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero. E, pessoal, eu sou um só. E aí eu não consigo ver a mensagem de todo mundo e acaba atrapalhando os alunos. Inclusive, ó, eu vou abrir um bloco de notas aqui, ó, com as pessoas que já falaram que quer participar. Então vamos lá. Se eu esque... ó, a Laís Linda, tá o nome dela, o Pedro Henrique, o Brandon, a Késia, ó, a Lavínia, o Windows 7, o Win7, o Pedro Lucas, ó, o Matheus 9000, ó, pessoal, eu consegui pegar alguns nomes aqui, ó, a Joana, ó, por enquanto, pessoal, a Joana, o Gustavo, a Carla, ó, a Mariana. Pessoal, pera. Vocês já viram quantos nomes deram? A Mariana, eu não sei se já participou em outras aulas. Eu vou tentar priorizar quem não participou, quem eu não lembro das últimas aulas. Porque, por exemplo, eu quero que todo mundo fale, que todo mundo pratique. Porém, ó, só de anotar aqui inicialmente, eu já anotei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Colocar um número par. Agora tem a Mirella. Ó, então, Mariana, hoje você vai participar. Pessoal, o meu intuito é todo mundo participar, mas o meu, né, eu tenho que, tipo assim, dar a chance para quem também nunca participou. Mas, então, vamos lá. Para esse primeiro diálogo, ó, vou selecionar. Ó, só porque a Mariana nunca participou, ela vai ser a primeira já. Ó, tem bastante gente. Ó, Mariana, vai você e a Laís. Ó, a Lavínia também quer participar? Ah, perfeito. Ó, vai a Mariana e a Lavínia. Aí, as duas não participou, pessoal. Já todo mundo, eu vou estar escolhendo. Vamos por partes. Ó, Mariana. Mariana, envia um convite aí para você desativar o seu som. E a Lavínia. Deixa eu ver se é isso mesmo. Mariana, tá por aí? Sim. Hello, Mariana. Good night, good evening. How are you? Good evening. Lavínia, eu tô enviando um convite aí, você tem que aceitar para desmutar o seu microfone para você conseguir falar na aula. Vamos esperar a Lavínia. Se a Lavínia não conseguir agora, a gente escolhe outra pessoa. Ó, acabei de mandar. Vê se apareceu aí para você, Lavínia. Lavínia? Você desmutou e mutou. Vou enviar novamente. Consegui, bro. Eu tô falando aqui. Isso. Hello, Lavínia. Hello, good evening. Good evening. How are you? I'm fine. And you? I'm fine too. Ó, então vamos lá. Vocês viram ali como que funciona, né? Então, Mariana, então, Lavínia, como que vai funcionar? Vocês estão vendo o slide aí para vocês? Então, ó, Mariana, primeiro você vai fazer o papel do teacher e depois você vai fazer o papel do aluno. Então, você vai perguntar para a Lavínia. E ela vai responder.
Depois ela vai perguntar para você e você vai responder, ok? Então, ó, meninas, assim que vocês quiserem, vocês já podem começar. Meninas? A Mariana tá por aí também? Yes, teacher. Isso, vocês já podem começar já. Mariana, você vai Yes. ser o teacher e a Lavínia vai ser o aluno, o student. Ah. Sure, it's Lavinia. Lavinia. No, your last name. Yes, it's Santos. Isso aí, Lavínia. Todo mundo conseguiu, pessoal, ver ela soletrando o nome dela? Então, o nome dela é Lavínia e o último sobrenome é Santos. Tá de parabéns, viu, Lavínia? Lavínia, Obrigada, professor. agora você vai perguntar e a Mariana vai responder. Então, você vai ser o teacher agora. Now, can you spell your last name? M-A-L-A. Yeah. Now, can you spell your last name? Mariana, sua voz está bem baixinha. Você consegue falar um pouquinho mais alto para a gente conseguir te ouvir? Consigo, peraí. Isso, agora é seu último nome. Mariana Santos. Aí, ó. A hora que vai ver é até parente. Mariana, sua voz acabou saindo um pouquinho abafada, então acho que ficou bem difícil do pessoal ouvir. Mas o Mariana deu para ouvir certinho. O Santos eu ouvi um pouquinho também. Mas olha, as duas estão de parabéns, viu? Thanks, teacher. You're welcome. Tá, vamos lá. Ó, vou estar desativando o som da Mariana. O som da Mariana acho que estava dando até retorno. Criança chorando, avião passando. Então tinha um pouquinho de tudo. Então vamos lá. Eu já escolhi a Mariana e a Lavínia. Eu vou escolher... quem que eu vou escolher? Eita! Vocês ouviram esse trovão aí? Jesus amado, vai cair o mundo aqui. Pessoal, se a aula cair do nada, se cair a internet, se acontecer qualquer coisa, se vocês ouviram um barulho muito alto de raio, pode ser que acerte até o negócio aqui, tá? Tá torando. Negócio, calma. Vamos. Jesus do céu. Isso porque o microfone aqui eu deixo ele, não deixo ele tão sensível. Mas Jesus amado. Nessa. Caraca, galera ouviu aí. Não, o negócio aqui tá... Jesus. Mas vamos lá, pessoal. Vida que segue. Vamos dar continuidade. Então, pessoal, agora eu vou estar selecionando a Laís e o Pedro Henrique para estar participando dessa parte. Então, o Pedro Henrique, acabei de enviar o convite. A Laís Linda, como está no nome dela, para estar participando também. Hello, teacher. Hello, Pedro. Hello, Laís tá por aí também? Oh, yeah.
Hello, Hello. guys. Então, vamos lá. Pedro, você vai ser o teacher primeiramente e depois Ok. inverte, ok? Assim que você quiser, pode começar já. Can you spell your name, please? Suzy, LAYS. Ó, o Y aí é Y. Então Ah, vai. É o, sabe o pessoal mineirinho? Mineirinho fala Y. A pronúncia do Y em inglês é Y, literalmente. Então vai, fala seu nome pra gente novamente. Isso aí. E aí, Pedro, e agora? Para não ouvir a internet aqui tá muito Foi aqui. Pelo visto, não é só aqui que tá trovejando, não. Ou foi aqui, deu retorno em alguém aí, tá? Ô, Pedro, se você tiver como afastar um pouquinho do microfone, porque quando você fala, parece que você tá dentro do nosso ouvido, literalmente. Aí, tipo assim. Mesmo. Pessoal, são coisas que acontecem. A partir do momento que a gente desmuta, né, vocês, alunos, alguns vão sair mais baixo, outros vão sair mais alto. Mas o importante é a prática. Como eu disse, vocês que estão do outro lado, vai praticando. E, ah, mas professor, eu já falei meu nome sozinho aqui uma vez e já pratiquei. Faz isso 100 vezes. É a prática que vai levar à perfeição. Pedro tá aí ainda? É, eu acho que o Pedro dá caidinha. Deixa eu ver aqui, ó. Você não selecionou outra pessoa para. Ó, o Pedro caiu. Então, vou selecionar outra pessoa para participar com a Laís, que vai ser o Brandon. O Brandon. Professor, Oi, opa, tô Laís. aqui. Ah, o Brandon tá A aí, ó. última fala. Pode falar, Laís. A última fala aqui do slide, eu não entendi qual que é para falar. É para você falar seu último nome. Então, por exemplo. Você vai Não, spell your name, your last name, é o seu último nome. É isso aí, Mirella. Então, Brandon, vai lá. Você vai claro. ser o teacher e a Laís vai ser o student, o aluno. Ok, pode começar? Pode. Ok. Can you Vai. spell your name, please? Sorry, it's L-I-U-S. Like. Now, can you spell your last name? Yes, it's BUTTRLL. Brutal. Qual que é seu sobrenome, Laís? Botrel. Montreal? Não. Botrel. Abotrel? Então Botrel, vai. com dois T. Isso. Então vai. Soletra para a gente novamente. Pessoal, uma coisa que eu vou pedir para todo mundo, antes de soletrar em inglês, fala em português, porque daí a gente que está assistindo, a gente pode ficar de olho para ver se está certinho. Sabe? Tipo soletrando mesmo. Então aí você fala Sei. Botrel, B-O, e assim Botrel. vai, de novo. Tá. Botrel. BUTTRELL. O R em inglês é ar. Ar. Sabe o que você respira? O R é ar. E o E é I. Então, Botrel, B-O-T-T-R-E-L-L. Isso aí, Laís. Agora você vai ser o teacher fazendo as perguntas e o Brandon vai estar respondendo aí pra gente. Ok, calma aí. Pode começar? Deixa eu perguntar uma coisa. Pode ir. A gente Pode fala primeiro perguntar. português e depois a gente soleta. Isso, exatamente. Então É. ela vai te perguntar seu nome, você vai falar Brandon. Brandon. E aí depois você soletra. E o último nome é a mesma coisa. Pode começar. Pode, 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 então tá.
Can you spell your name, please? Sure, it's Brandon. Brendon. No, can you spell your last name? Yes, it's Cordeiro. Cordeiro. Isso aí, Brandon. Pessoal, todo mundo, por exemplo, todo mundo conseguiu entender inteirinho o nome tanto da Laís quanto do Brandon? Vocês conseguiram? Pessoal, vocês viram agora, vocês viram como isso é uma coisa simples, mas que ajuda no dia a dia? De um dia você precisar num aeroporto e você saber é muito importante, ou se alguém soletrar para você. Vamos supor, você entender a pronúncia das letras. Como eu disse, imagina que um dia você tromba, sei lá, com o Ashton Kutcher. Todo mundo conhece aquele ator, o Ashton Kutcher? E aí, imagina que de repente você cruza com ele, ele fala, ai, meu nome, my name is Ashton Kutcher. Aí, a hora que vai ver, você pensa, ah, como que é? Porque, né, do jeito que a gente é brasileira, capaz que você, sei lá, é Ashton Kutcher. Kutcher. Ashton. Não. Aí ele vai soletrar. Ashton. Kutcher. Aliás, R. Ashton Kutcher. Então, pessoal, prestar atenção na pronúncia das letras é extremamente importante e pode ajudar muito na vida de vocês. Bye, bye, Ellen. Te vejo na próxima aula. Perdi minha assistente. Mas, Laís, Brandon, muito obrigado pela participação de vocês. Vocês foram muito bem, viu? Sim. Então, vou estar desativando o som de vocês aqui. Espera aí, deixa eu estar desativando. Então, deixa eu só... Desativei o som da Laís. Agora, pessoal, vamos para o nosso diálogo 2, que é um pouquinho maior. E agora, na verdade, não vai ser tanto uma soletração, vai ser mais um joguinho que a gente vai fazer. Então, como que vai funcionar aqui? Ó? Primeiro eu vou estar fazendo, e depois eu vou estar fazendo, né? Vocês vão estar fazendo entre vocês aí. A Cassiane perguntou, professor, seria second name or é middle name? Então, quando você for perguntar o nome do meio de alguém, você vai sempre perguntar o middle name. Ela pode ter diversos nomes. Sei lá, ela pode ter 5 nomes, mas você nunca vai perguntar o second name, sempre vai ser o middle name. É o first name, o middle name, né? E o last name. Então, pessoal, como que vai funcionar esse diálogo 2? Como vocês podem ver ali, ó, eu tenho hello, how are you? Aí o aluno vai e responde, I'm fine, and you? Aí o professor vai e fala, I'm okay, let's play a game. I say a letter, and you say two words that start with this letter. Let's start with A. Vocês perceberam o que, que a gente vai ter que fazer? Ó, Maria Gabriela, no caso seu nome é composto, mas você fala só o primeiro. O R, R, a língua, ela não chega a tocar no céu da boca, mas ela aponta para cima assim, Pedro Lucas. R, é como se você falasse a palavra R em português. R, então a língua, ela aponta assim para o céu da boca. Pessoal, vocês entenderam como que vai funcionar a brincadeira aqui? Então tem ali, ó, I say a letter and you say two words that start with this letter. Então, o que que é? Eu vou dizer uma letra e vocês vão ter que me dizer duas palavras que comecem com essa letra. Ó, I say a letter and you say two words that start with this letter. Então, eu falo uma letra e você me diz duas palavras que comecem com essa letra. E aí nós temos, por exemplo, A, C e o M. E eu posso trocar as letras, obviamente. Então, isso é para
exercitar a parte de vocabulário de vocês. De que forma? Para vocês lembrarem das aulas, para vocês olharem ao redor de vocês e, de repente, se tiver uma poltrona, vocês vão lembrar do quê? De armchair. No caso, é pensar em palavras em inglês. Então, quem estiver na sala, de repente, olha para o lado e vê a poltrona, armchair. Entendeu? E aí, como eu disse, eu posso mudar as letras. Mas isso daqui é um diálogo com prática de vocabulário. Então, depois do A, nós temos o si. Que palavras nós temos com C? Car, cell phone. Sure. Sure é quando você vai confirmar algo. Do you like açaí? Sure, of course. Entendeu? É para confirmar. Por exemplo, ou quando eu, tipo assim, vamos supor que, por exemplo, are you sure? Are you sure? Então, sabe, você tem certeza? Então, pera aí, Pedro. Vamos uma coisinha de cada vez. Então, pessoal, ó, com C, car, cell phone, chair, case, dentre outras palavras. Pessoal, se você chalk, ó, tudo isso é palavra da aula. Tudo isso são palavras das aulas. Então, pessoal, o M já é um pouquinho mais difícil, ó, charge, entendeu? Card, entendeu? Então, pessoal, eu vou estar selecionando dois alunos e vai ser o mesmo esquema. Um faz o professor, o outro faz o aluno e depois inverte. Emanuel, eu não... Pessoal, como eu disse, eu já anotei os nomes aqui das pessoas que eu vou estar desmutando. Eu só peço a paciência de vocês, porque como vocês podem ver, são bastante alunos. Eu conto de verdade com a compreensão de vocês. Ok? Então, a Laís já foi, o Brandon já foi. A gente tem que entender que tem todo mundo também, e às vezes é a vez do amiguinho. Então, pessoal, vamos por partes. Então, agora, ó, eu vou desmutar a Késia. E também vou desmutar. Boa noite, Késia. Boa noite. Tudo bem? Tudo. How are you? Então, vou desmutar o Windows 7 também. O Inset desmuta por aí também. O Inset, como que é seu nome? Porque é o Windows, eu acho que não é. Alô? É mesmo? O Inset? Ó, o Inset, se não se pronunciar, eu vou ter que estar dando vaga para outra pessoa no seu lugar. O Inset, não estamos te ouvindo. Você tem que ativar seu microfone. Você tem que clicar lá na tela onde aparece a minha tela, você tem que clicar em ativar áudio. A Lena foi primeiro. Tá? E tem um negócio de fora, né? É, mas ó, infelizmente a gente não tá te ouvindo, e aí eu não posso ficar tentando muito, porque, Emanuel, eu tô vendo as suas frases. Emanuel, eu já vi o seu nome, só que eu não sei se eu consigo desmutar todo mundo, eu só conto com a sua compreensão, por favor. Pessoal, então eu vou desbloquear agora o Pedro Lucas. Pedro Lucas, vamos lá. Olá. Pedro, tá por aí? Tô me ouvindo. Até um pouquinho alto demais. Se você puder abaixar um pouco. Aí, ó. Então, Késia tá por aí também? Sim. Pedro. Oi. Você vai fazer as falas do teacher e a Késia vai falar, né? Ela vai estar respondendo primeiramente e depois o inverso, ok? Ok. Então, assim que vocês quiserem. Então, tá. Hello. How are you? I'm fine. And you? Let's play a game. Peraí, rapidinho. Pedro. Tá dando Oi. Muito retorno, acho que tem muita gente falando aí no fundo aí na sua casa. E aí não tá dando para te ouvir direito, porque a sua voz também eu acho que tá muito perto do microfone. Ah,
É por causa que eu tô sem microfone. Ah, entendi. Não, mas se você puder afastar um pouquinho o celular na hora de falar, eu acho que melhora. Isso, acho que melhora um pouquinho para te ouvir, mas aí pode iniciar novamente, por favor. Melhorou? Na verdade, cortou sua voz. E agora? Não, agora tá indo, pode falar. Ah, ok. Let's play a game. I say a letter and you say two words. Let's start with this letter. Let's start with A. Animal, R. Very good. Now it's a C. Calculator. Excellent. Now it's an M. Mother mask. Isso aí, Kézia. Vocês viram, pessoal? Aí, por que é importante esse tipo de exercício? Parece algo simples também, mas exercita vocabulário. Quantas pessoas, às vezes você tenta falar uma coisa e não lembra da palavra? Então, o ato de você exercitar, de fazer alguns joguinhos assim, de você olhar para o lado e começar, você olhar, você não vai ver a cama, você vai ver o quê? Bed. Você olha para a janela, você não vê o vidro, você vê o mirror. Sabe, algumas coisas assim, ajuda muito no desenvolvimento de vocês, pessoal. Inclusive, tá de parabéns, Kézia. Agora o contrário. Agora você faz as perguntas pro Pedro responder. E aí... Quer ver? Eu vou até mudar. Eu vou colocar S aqui no lugar do E. Não, pra mudar um pouquinho também. Porque você não pega a palavra que o pessoal tá digitando no chat. Eu tô só de olho. Tá. Posso começar? Pode sim. Hello, how are you? I'm fine, and you? I'm okay, let's play again. I say a letter, and you say two words that start with this letter. Let's start with A. R. Não, você falou a mesma que ela. Você falou a mesma que ela. Vamos lá, pensa em palavra diferente com A. Eu posso mudar a letra se você quiser, mas tem que pensar em palavra diferente. Ok, peraí. Au. Au. Qual? Au. Inteiro. Ah, au. Isso aí, perfeito. Falta mais uma. Amo. Amo. Exército, né? Amo. Army, exatamente, isso aí. Very good. Now it's say, see. Chalk. Chalk. Mais um. Club. Club. Excellent. Club. Isso aí. Excellent. Now it's S. Shower. Mais uma. Spell. Ah, esses meus alunos é meus orgulho. A Kézia e ó, vocês dois, vocês viram? Dá aquela engasgada, mas ó, os dois foram muito bem. Porque aquilo, pessoal, como eu disse, são coisas que você não tá preparado, mas que faz falta no dia a dia quando você precisar. Ou você acha que quando você chegar numa entrevista de emprego, você já vai saber o que o cara vai te perguntar? Então, estar preparado, ter um vocabulário extenso e praticar é extremamente importante. Por exemplo, uma pergunta muito comum de se ouvir nas entrevistas de emprego. Where do you see yourself in 10 years? Aonde você se vê daqui 10 anos? Então, sabe... Algumas questõezinhas assim é sempre legal já ir praticando. Não que você tenha que chegar lá com o diálogo pronto, mas já estar preparado. Ok, pessoal? Então, são algumas coisinhas que, por mais simples que pareçam,
ajuda bastante. E aí, Kézia e Pedro, vocês tiraram de letra, então de parabéns. Obrigado, professor. Sim. É isso. Obrigada. Eu que agradeço, que, ó, o Pedro lá todo dando um sorrisão. Isso aí, ó. Vamos ver que vocês ficam felizes com isso aí. Agora eu vou escolher mais dois para esse mesmo slide. Foi o Pedro Lucas que foi agora? Pelo nome agora me fugiu. Foi o Pedro Lucas que foi agora? São 4 slides, então imagino eu que são 16 pessoas aí que vão conseguir participar. Vai dar umas 16 pessoas. Foi o Pedro Lucas, então agora vai ser o Matheus 9000. Matheus 9000 tá aí. Matheus? Ah, o Matheus é das antigas, hein? Eu lembro desse rostinho aí. E a Joana. Vamos ver, Joana, vamos ver se a Joana tá por aí também. Hello. Hello, Joana, good evening. Good evening. Como é que vocês estão? I'm fine. I'm fine. Então vamos lá, Joana, escolhe uma letra. B. A Joana escolheu uma. Matheus. Oi. Escolhe uma letra. I. Qual? Perdão? I. I. É. O I no caso E ou I de I mesmo? É que eu não sei se você está falando em português ou em inglês. O E mesmo. Ah, tá. Então, o E mesmo. Então, essas vão ser as letras que vocês vão ter que se virar para falar a palavra agora. Então, Matheus, você vai começar sendo o professor e a Joana, né, o aluno, o student, e depois o inverso. O slide é todo de vocês, assim que vocês quiserem. Hello, how are you? I'm fine, and you? I am okay, let's play a game. I say a letter, and you say two words. That start with this letter. Let's start with it. Ah, na verdade, ele devia estar o B. Isso, perdão, acabei esquecendo de substituir. É o B primeiro. Box and basket. Matheus? Matheus? Ih, será que o Matheus caiu? Ah, é só o que me faltava. Matheus? Matheus, a gente não está te ouvindo. Mas continuamos eu e você, então. Oi. Joana. Ah, opa, ela já falou as duas palavras com B. Ela já falou as duas palavras com B já. Está te esperando, pô. É que eu não ouvi. Ela repete novamente. Box and basket. Very good. Now it's C. Expensive and enemy. Excellent. Now it's M. Soccer. Yes. Soccer and sugar. Caraca. A hora que a Joana soltou ali até esqueci da palavra que ela soltou com E. Ela falou enemy. E qual outra que foi? Expensive. Nossa, na hora que eu olhei, falei, caraca, essa daí tava, já devia estar de olho. Inclusive, expensive eu odeio. Tudo que é... Alguém sabe o que que é, pessoal? Vamos ver se o pessoal aí tá esperto. O que que é expensive? Vamos ver se o pessoal aí tá esperto. Exatamente, pessoal. Tudo que alguém falar pra vocês que é expensive, né? Expensive. É caro. E barato em inglês? Como que é? Algo que é caro é expensive. E algo que é barato? Aí a Thalita, Cassiane.
Lá, ó, caraca! Isso, que orgulho, pessoal. Vocês não têm noção de como eu fico feliz. Chip, isso aí. A pronúncia é como se fosse chip de batata, sabe? Chip, com escritas diferentes, mas chip. Então, pessoal, na vida de vocês, sempre procurem por coisas chip, baratas. Lógico, não tão baratas também, porque algumas coisas têm que ser o expensive mesmo, não tem como fugir. Mas é isso aí, pessoal. E Joana tirou essa, muito boa. Agora você vai ser o teacher e o Matheus vai ser o student. Certo. Hello, how are you? I'm fine, and you? I'm okay. Let's play a game. I say a little and you say two words that start with this little. Let's start with B. Boring. O quê? Você tá falando que a minha aula é boring, que é chata? O que, não, Matheus, pensa em outra. Se você falar essa palavra de novo, eu te muto e te chuto pra fora dessa aula. Tô brincando, tô brincando. Ah, boring, qual outra? Eu tô pensando aqui. Não tem problema. Ó, eu vou dando dicas com... Ó, algo que voa. Ó, dicas. Tem coisa que voa que começa com B. Tem coisa que... Sabe, uma coisa que você usa para guardar outras coisas começa com B. Bah. Inclusive, acho que essa foi a Joana que falou. Sim. Não, box não vale, a Joana falou. Tá. Ó, tem gente aí no chat aí dando até dica e ajudando aí o pessoal. Mas não olha no chat. Bye. Quê? Bye. Bye. É uma boa. Isso aí. Very good. Now it's E. Excellent. Você apaga, quando você escreve algo errado, você apaga com o quê, Matheus? Espera aí. Ah, eu Peraí. Só tô vendo. Isso aí, Matheus. Quando você escreve algo errado, você apaga com a eraser. Excellent. Now it's S. S. Isso daí que você tá vendo aí na tela. O que que é isso daí, Matheus? Esse negócio no PowerPoint aberto. Como assim? Não entendi. Não, você tem que falar a palavra com S agora. Isso que você tá vendo na sua tela aí, que eu compartilho com vocês. O que que é isso daí? Ó, dica da Gisele. Você slide. Usa para cortar... Slide, exatamente. O que, que você usa para cortar as coisas? É... é... Eu posso falar outra palavra sem ser essa pode. Daí da... Não, eu só tô te dando dicas. Você pode falar o que você quiser. Ship. Ship, de barco. Isso aí. Isso aí, Matheus, Joana... Ó, e eu gostei mais ainda da interação do pessoal no chat. Pessoal, olha para vocês verem como a nossa cabeça é, como a gente evolui sem perceber. Vocês perceberam que eu fui dando dicas em português e vocês pensaram nas palavras em inglês? Vocês têm a dimensão do quão importante isso é? Do quanto vocês já evoluíram e muitas vezes passa despercebido? Porque eu só fui dando a dica, eu dei a dica em português. E vocês pensaram em inglês. Então eu dei a dica que é algo que voa. E aí, o pessoal falou bird, né? Falou bee, de abelha, bird, de pássaro. Bed, de cama, bird, ó. Bread.
Aí depois, que outra dica que eu dei mesmo? Não lembro qual outra dica que eu... Ah, o que apaga. Todo mundo já pensou no quê? Não pensou na borracha, pensou no quê? Na eraser. Aí depois eu falei do S. A mesma coisa, o pessoal já começou no slide. Eu falei, ó, o que é isso que está aberto? Tudo bem, slide é uma palavra comum no português. Mas vocês conseguem ver, pessoal, o quanto você, através de coisas simples, a gente evolui e é algo... Putz, pessoal, de verdade, eu fico muito feliz de ver a participação de vocês e, logicamente, que eu espero também que vocês estejam, né, gostando da aula e da forma que a gente passa aqui o conteúdo. Mas, Joana, Matheus, vocês estão de parabéns, viu? Como eu que falo... fala batalha mesmo? Batata. Não, batalha. Pera aí, batalha? É. Battle. B-A-T-T-L-E. Eu pensei nisso. Battle. B-A-T-T-L-E. Battle. Ok? Não, obrigado. Obrigado, eu não sei o que é, não. Sei que é thank you. Se você falar thank you, eu sei o que, que é. Obrigado, eu não sei. Muito obrigado pela participação, Matheus. Eu tá mutando ele agora. Então, eu escolhi o Matheus e a Joana. E agora, vamos para o diálogo 3. O diálogo 3 é um pouquinho mais simples. Pessoal, vocês perceberam que mesmo quem não participou ativamente falando, estava todo mundo praticando aí no chat? Então, é o que eu falo, pessoal. Isso aí, ó. De nada em inglês é you are welcome. Ou, da forma contraída, you're welcome. Pessoal, vocês perceberam que mesmo sem participar ativamente da aula, todo mundo consegue praticar? E é isso que eu gosto de estimular em vocês. Eu gosto de estimular justamente isso. Não é porque você não está falando, que sua voz não está saindo para o pessoal a nível aí nacional, que significa que você é menos importante ou que você não está praticando. Muito pelo contrário. A prática depende de cada um de vocês. E se a prática é sozinha ou não é, isso pouco importa. O importante é vocês terem a iniciativa de praticar. Então, agora nós vamos para o diálogo 3. Então, aqui nós temos, hello, how are you? I'm fine, and you? I'm okay. Let me ask you some questions. Então, olá, como você está? Eu estou bem, e você? Eu estou ok. Deixa eu te perguntar algumas questões. How old are you? Aí vocês vão ter que me responder. I am, né? Eu, por exemplo, I am 24 years old. Eu tenho 24 anos de idade. How many brothers and sisters do you have? I have 2 brothers and 0 sisters. What is your parents' name? My parents' name is Jussara and Eduardo. Então, eu vou perguntar primeiro, né? Vocês vão perguntar primeiro a idade. How old are you? E vocês vão responder, I am, a idade. How many brothers and sisters do you have? Quantos irmãos e irmãs vocês têm? Então, I have 0 brothers and 0 sisters. I am 1 brother and 1 sister. E assim por diante. What is your parents' name? Lembrando que parents em inglês é uma falsa cognata, porque parents em inglês são seus pais e não seus parentes, como soa. Parentes em inglês é relatives, ok? Então, eu vou estar desmutando aí, deixa eu ver quem que eu vou desmutar, acho que até mudei a ordem de tudo aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Então, deixa eu ver aqui. Não, aqui, como vocês podem ver, é tudo ao vivo, a gente vai... As mesmas pessoas podem participar? Sim, vai depender muito da aula. Hoje eu acho mais difícil porque já são 9 horas e a gente ainda tem diálogo pela frente. Então, a aula já está... Ó, a Thalita não participou. Ó, deixa eu ver uma coisa. Ó, tem mais 2 diálogos.
tem mais dois diálogos. Eu vou escolher dois parzinhos no diálogo 3 e dois parzinhos no diálogo 4. Então, se vai ser dois parzinhos por diálogo, então aqui é para um diálogo e eu tenho quatro pessoas para escolher. Então, vai ser a Thalita Machado. Ó, tem o Rony. Tem a Yasmin. E tem um outro rapazinho que eu esqueci o nome dele agora, que ele já tinha falado bastante, que é o Emanuel. Então, ó, tá definido, porque ó, tá ali o Rony, Yasmin e o Emanuel. E aí, como eu disse, pessoal, se alguém ficou de fora, me perdoem. Vocês estão aqui, vocês estão vendo a quantia de pessoas que quer participar e que às vezes não dá para eu escolher todo mundo. Então, para o diálogo 3 vai ser o Gustavo e a Carla. Então, é o Gustavo César Silva Medeiros e a Carla. Eu enviei o convite aí para vocês desmutarem o microfone, pessoal. Só vocês estarem aceitando. Carla, tá por aí? Conectado? Gustavo. Gustavo, conectado? Tá aí? Carla, tá por aí? Tá sim, Gustavo. Estamos te ouvindo. Carla, tá por aí também? Oi. Hello, Carla. Hello, Gustavo. Hello. How are you? I'm fine, and you? Fine. Tá, vamos lá. Gustavo? Eu... Gustavo? Oi? Como é que tá? Emanuel, ó, Guilherme, eu sei que é você, pode ficar tranquilo, vai ser você que eu vou chamar. Gustavo, você vai ser o teacher e a Carla vai ser o student. Assim que vocês quiserem, vocês podem começar. Hello, how are you? I'm fine, and you? I'm okay. Let me ask you some questions. Okay. How old are you? I am 8 old. How many brothers and sisters? Só uma coisa. Carla, você pode repetir um pouquinho mais alto que não deu para ouvir o seu years old? Quantos anos você tem? I'm 10 years old. Ah, você tem 10 anos, you are 10 years old, ok. How many brothers and sisters you have? How many brothers and sisters you have? Zero em inglês é zero mesmo, só que ao invés de você falar zero, você fala zero. Zero. I have zero brothers and zero sisters. What's your parents' name? My parents' name is Laurentia and Charles. Pode repetir um pouquinho mais alto? My parents' name is Laurentia and Charles. Isso aí, Carla. Isso aí. Ó, tá certinho. Você conseguiu entender? Acho que todo mundo aí consegue entender também, mesmo que baixinho. É isso aí, pessoal. Agora, invertido. Carla, agora você vai ser o professor e o Gustavo vai responder. Hello, how are you? I'm fine. And you? I'm okay. Let me ask you some questions. Okay. How are you? I'm 9 years old. How many brothers and sisters do you have? I have zero brothers and one sister. What is parents and name? Is Cesar and Claudian. Você esqueceu, você só fala... Opa, você pulou aí, hein, Gustavo? Fala a frase completa aí pra gente. My parents' name is Cesar and Claudiana. Agora sim. Eu falei certo. Pessoal, né, é que pra mim cortou a parte do my parents' name is. Pra mim só saiu o nome. Mas fica, pessoal, eu tenho todo dia que eu saio da cama, eu tenho que levantar as mãos pros céus e agradecer a Deus por ter alunos como vocês. Não só vocês dois, todo mundo que está aqui. Vocês podem ter certeza, vocês não têm noção do quão feliz eu fico de ver vocês assim, se dedicando e participando. Eu fico muito feliz mesmo, viu? Eu agradeço aí pela participação de vocês.
Inclusive, deixa eu corrigir o nome da Mirella aqui, que não é Freira, é Freire. Desculpa, Mirella, desculpa. Eu acabei... Pessoal, aqui é ao vivo e a cor. A gente erra ao vivo, é tudo ao vivo. E agora, inclusive, é a sua vez. É a vez da Micaele, que eu lembro da última aula. Que eu lembro que, se eu não me engano, até deu joinha no final da aula, que eu não tô errado. Hello, Micaele. Ah, lógico que eu lembro. Reconheci pela voz. Agora a Mirella. Mirella é a primeira vez, né? Mirella, eu acabei de te enviar um convite aí para você estar desmutando o seu microfone. Aí, Mirella? Oi. Hello, Mirella. É a sua primeira vez aqui? Não. Eu acho que eu já tive umas outras duas aulas. Na última eu não participei, mas... Ah, Mirella. Tem que participar de todas, Mirella. Senão eu fico bravo, hein, Mirella? Sou bravo. Pessoal, vocês duas agora. Hello, né? Quem quer ser qual? Vamos lá, geralmente eu que defino. Quem quer ser? Então, ó, a Micaele vai ser o professor. E a Mirella vai responder. E depois o inverso. Pode começar? Pode sim. Hello, how are you? I'm fine, and you? I'm okay, let me ask you some questions. Okay. How old are you? I'm 11 years old. How many brothers and sisters do you have? I have 0 brothers and 0 sisters. What's your parents' name? My parents' name is Regiane and Fabrício. All right. Isso aí, meninas. Mas ó, tá cheio de pessoal filho único aqui, hein? Pô, caraca. Esses daí deram sorte. Eu tenho 2 irmãos aqui, Jesus amado. Não, tudo bem, eu amo meus irmãos, não vou reclamar, não. Pode dar continuidade. Não, daqui a pouco eles vêem essa aula aí, até porque vai pro YouTube, que vai ver. Eles estão me cobrando na porrada aqui. Ah, quer dizer que você falou mal de nós? Tô na dúvida, deixa quieto. Essa parte eu corto na edição. Mas pode inverter agora, meninas. Agora, Mirella, você vai ser o professor e a Micaele vai ser o aluno. Tá, pode começar? Claro. Hello, how are you? I'm fine, and you? I'm okay. Let me ask you some questions. Okay. How old are you? I'm 17 years old. How many brothers and sisters do you have? I have 2 brothers and 0 sisters. What's your parents' name? My parents' name is Josiane and Josélio. Isso aí, meninas! Ah, inclusive tem um pessoal no chat aí agora, todo mundo falando que tem irmão, tem irmã, então não é todo mundo. Inclusive, ó, a Micaele falou que tem 2 irmãos. Quantos anos eles têm, Micaele? Meu Deus, eu não sei. Eu não sei. Não, opa, peraí, isso é da treta de família, essas como assim? Você não sabe a idade dos seus irmãos? Jesus amado, Micaele. Ah, você não convive com eles, hein? Isso. Entendi. Ah, tá. Não, meus pais também são separados. Tem hora que até eu, às vezes, dou uma confundida nos meus irmãos, não vou mentir. Teacher. Oi. Teve um aluno da minha aula normal que ele não sabia o sobrenome da própria mãe. Tipo, não sabia o nome da própria mãe. Meu, da própria mãe é sacanagem, hein? É complicado. De verdade, se tiver alguém aqui que não sabe o sobrenome da própria mãe, de verdade, é que não... Hoje em dia não pode, eu não posso nem fazer nada, porque senão eu vou preso. Isso que é o pior. Mas de verdade, se você não sabe o sobrenome da sua própria mãe, você é um monstro. Saiba disso e durma com isso em mente. Tô brincando, pessoal, daqui a pouco a galera... As pessoas vão sair correndo, procurar... Não, a galera vai sair correndo... Não, daqui a pouco a galera tá me denunciando, falando que eu tô ameaçando na aula. Que pesadelo caso do professor... Não, fica tranquilo, pessoal, fica tranquilo. Eu sei que eu não sou nenhum Brad Pitt, mas, né, pera aí. Não precisa ter pesadelo comigo também. Meninas, não, eu que tenho que agradecer, thank you vocês. Tchau. Tchau, tchau. Good night. Vamos ver agora. Opa, pera aí, eu acabei pedindo errado pra Micaele. Vamos lá,
Quem que é agora? Ó, desse slide já foi. Ó, espero que todo mundo esteja praticando aí, hein? Laís, a gente está indo para nossa última, para o nosso último diálogo, que agora não tem nem muito, não tem nenhum joguinho, é mais um diálogo mesmo. Inclusive, se vocês tiverem dúvida de alguma palavra, foi só algo que eu botei também meio diferentão. Mas quem vai agora é a Thalita, o Rony, a Yasmin e o Emanuel, que é Guilherme. Ele tem dupla personalidade, mas eu lembro dele. E aí, pessoal, quem não conseguiu participar agora, nas próximas aulas compareçam, que tem lugar para todo mundo no meu coração. Vocês podem ficar tranquilos, mas aqui já é 9h12 e nossa aula já passou mais de 1h10. Então a gente já tem que, né, começar a tomar o rumo aí, porque eu acho que todo mundo daqui a pouco já quer jantar, tomar banho. Então, pessoal, nesse no último diálogo nós temos aqui. Do you like fishing? Alguém sabe o que é fishing? A nossa aula é todas as quintas-feiras, às 8 horas, Wesley. E fish é peixe. Fishing é pescar. Pescaria. Isso aí, Edivaldo. Isso aí, pessoal. Então, ali eu estou perguntando, do you like fishing? Você gosta de pescar? Aí o aluno responde, yes, very much. We can go together. Sim, eu gosto muito. A gente pode ir junto. Aí o professor vai e fala, yes, I can take my fishing equipment and we will also need some earthworms to use as bait. Então, o professor fala, sim, eu posso levar o meu equipamento de pesca e a gente vai precisar de algumas minhocas para usar como isca. Essa palavra minhoca, eu tenho certeza que a galera que for pronunciar aí vai dar uma... Porque realmente, earthworms. Então, é uma palavra que você pode até dividir na hora de falar earthworms. Worms, to use as bait. Where do you usually go fishing? Né? Aonde você geralmente vai pescar? I usually go to the river near my house. Do you know? Geralmente eu vou no rio perto da minha casa. Você conhece? Yes, I do. It's a very good place for fishing. Sim, eu conheço. É um ótimo lugar para se pescar. We can go tomorrow. What do you think? Nós podemos ir amanhã. O que você acha? Good idea. Let's go. Boa ideia. Bora. Conseguiram entender, pessoal? Alguém tem alguma dúvida da pronúncia de alguma palavra que gostaria que eu repetisse, alguma coisa do tipo? Eu fui falando bem pausadamente e também traduzindo logo depois de falar, que é justamente para... Aí, ó. Quem tiver dúvida, vai digitando aí, pessoal. Senão, eu já vou abrir para os nossos equipment. Equipment. Então, você não fala, por exemplo, equipment. Você fala equipment. Equipment. Rony, think é o que você acha. Think é o que você pensa. O que você pensa, o que você acha. Think. Think. A frase da terceira fala. Yes, I can take my fishing equipment and we will also need some earthworms to use as bait. Together é junto. We are here together. Juntos. We can go together. Nós vamos juntos. Podemos together. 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 River. River é rio. River é rio. Bait. Bait é isca. Então, vai levar a minhoca para usar como isca. Por exemplo, aqueles títulos... Ó, por exemplo, aqueles títulos falsos no YouTube. O pessoal chama do quê? Clickbait. Por quê? É uma isca para você clicar. É um clique, né? É uma isca para você clicar. É um clickbait. Jussara, usually. Usually é como se fosse... Eu geralmente, eu de vez em quando, é usually. Inclusive, nós tivemos uma aula sobre isso, sobre os advérbios de frequência. Earthworms. Earthworms.
O TH lembra da linguinha da cobrinha entre os dentes? Vai ter que usar earthworms, não earthworms, earthworms. Isso aí, Cristiano Ronaldo. Caraca, eu vejo o Cristiano Ronaldo, eu fico imaginando esse menino aí, se não for bom de bola, o que vai sofrer? É só o que me vem à cabeça, Cristiano Ronaldo. Ó, clickbait, exatamente, é o Isca. Pronúncia da segunda fala? Yes, very much. We can go together. Como fala 2021? 2021. Então, 2000 em inglês, 2021. 2021. Also, also, also. Pessoal, eu vou desmutar o pessoal aí para o pessoal ir praticando e aí a gente vai indo aí. Agora vai ser a Thalita Machado e o Rony, tá? Thalita e o Rony. Thalita tá por aí? Yes. Rony? Oi. Hello, Rony. Good evening. Hello. Good evening. Cadê a Thalita? Thalita, eu enviei um convite aí para você estar ativando o seu som. Thalita? Ah, Thalita, aqui para mim você está desmutada, só que a gente não está conseguindo te ouvir. No... Oi, alguém está me ouvindo? Opa, estamos sim, Thalita. Agora sim. Okay. Isso aí, Jenerson. 2021. Ó, então vamos lá. Thalita, você vai ser o professor, né, o teacher, e o Rony vai ser o student, e depois vocês invertem. Ok. Ok. Pode começar? Pode, no seu tempo. Do you like fishing? Yes, very much. We can go together. Yes, I can take my fish equipment, and we will also need some earthworms to use as bait. Where do you usually go fishing? I usually go to the river near my house. Do you know? Yes, I do. It's a very good place for fishing. We can go tomorrow. What do you think? Good idea. Let's go. Agora inverte. Desculpa aí que eu pronunciei o no errado, botei mal. Pessoal, cara, de verdade, tá perfeito. A gente não tá, é como eu falo pra todo mundo, a gente não tá aqui buscando 100%, porque isso nunca vai existir. Pessoal, eu tenho 24 anos, eu tô com mais ou menos uns 9 ou 10 anos envolvido com inglês, e até hoje eu erro. Eu erro pronúncia aqui ao vivo com vocês, pessoal, porque é normal. Mas vocês viram que um diálogo que parecia tão difícil, vocês conseguiram falar? Então, entenderam? São coisas que talvez vocês não percebam, mas eu desse lado posso dizer isso para vocês. Entendeu? Então, às vezes, nossa, eu pronunciei tal palavra errado, mas dá para entender. Logicamente que a gente sempre procura ser melhor dia após dia. Porém, a gente errar uma vez ou outra também, o importante é a pessoa entender do outro lado. E isso são coisas que vai acontecer, vocês podem ficar tranquilos. E essa tranquilidade que eu gosto de participar para os alunos. Porque muitas vezes o pessoal se martiriza. Ai, eu não sei falar inglês. Ai, minha voz é feia. Ai, eu não consigo falar. Ai, eu pronunciei errado. Não existe isso. Tudo vai da prática, tudo vem com o tempo. Se você pronunciou errado, você tenta de novo. E se a pessoa entender, tá tudo certo. E assim a vida segue. Por isso que eu gosto de sempre parabenizar todo mundo. Porque independente de ter uma melhorinha aqui ou ali para fazer, todo mundo tá tentando e quem tá assistindo tá entendendo. E agora vocês podem inverter, pessoal. Vamos lá. Do you like things? Yes, very much. We can go together. Yes. I can take my fishing equipment, and we will also need some earthworms to use as bait.
Where do you usually go fishing? I usually go to the river near my house. Took now. Yes, I do. It's a very good place for fishing. We can go tomorrow. Wait to do you think? Good idea. Let's go. Isso aí, pessoal. Até em diálogos com um vocabulário um pouco mais difícil, vocês saem bem. Eu confio em vocês e eu quero que cada vez vocês confiem mais ainda, porque vocês estão arrebentando. Thalita, eu acho que é a primeira vez na aula, certo? Sim. Não, isso aí, é só em participar, mas... Só em participar? É, já assisti 3 aulas e eu assisti as outras que eu antes do curso também já. E continue aparecendo. Ó, tô vendo que tem bastante gente aqui, ó. Tô vendo a Lavínia ali, vamos ver quem mais que tem. Ó, tem bastante gente aí que deixa... Ó, a Laís ali, ó, o Matheus. Tem bastante gente. Ó, o Rony é a primeira vez? Yes. Ô, Rony, fico muito feliz. Espero te ver aqui mais nas próximas aulas. Como eu disse, não é sempre que eu consigo estar desmutando todo mundo, mas todo mundo, de verdade, pessoal, é um ambiente gostoso. É uma aula descontraída, eu tento brincar, eu faço piada, eu ameaço... Então, eu espero que todo mundo que está aqui pela primeira vez que se torne... Ó, o Ezequiel, lógico que eu lembro. Lembro do Ezequiel, do Samuel. Pessoal, eu lembro de cada um de vocês. Eu, só pelo nome. Eu não preciso nem ver. Eu já sei quem é cada um de vocês e eu fico muito feliz. Fico muito feliz mesmo. Thalita, o seu Edivaldo, que eu tenho certeza, que vamos ver se o Edivaldo tá por aí. Lógico que tá, o seu Edivaldo ali, ó. A Cassiane, ó, a Cassiane, então, ó. Cassiane é das antigas, a Laís, a Maria. Eu lembro, pessoal. Eu lembro, vocês podem ter certeza. Não é à toa que todo mundo que me chama no WhatsApp depois, eu faço questão de dar um pouquinho de atenção e dar um carinho. Ah, ó, a Dilma, então, ó, me ajudou até nas aulas passadas, dando exemplo. E depois eu fui agradecer ela no WhatsApp. Eu falo, pessoal, vocês são... Ó, a Lavínia já tá mostrando o mouse ali, quer cegar nós. Mas, pessoal, muito obrigado mesmo, vocês estão de parabéns. E agora teremos a nossa última dupla da noite. Deixa eu só tirar uma dúvida aqui de um rapaz, que é o Vinícius Leite. Ele perguntou, professor, a palavra warm... De forma individual, pode ser interpretada como minhoca ou qualquer outro verme de modo geral, ou precisa se dizer earthworm ao se referir à minhoca? O ideal para minhoca é dizer earthworm. Você falar só worm deixa muito aberto a pensar vermes em geral. Ok? Qualquer verme em específico tem sua tradução? Nem sempre, porque sabe aqueles vermes que não tem nem nome, que é descoberta de 1.500 anos atrás e só tem nome científico? Então, alguns vermes não tem nome, alguns vermes é só verme. Alguns não, alguns tipo minhoca, earthworm, já existe uma tradução. Ok? A Roseli, pessoal, via. E pode ter certeza de vocês, ó, eu fico de olho no chat, eu vou dar do meu jeito. E por último, faltou a Yasmin, vamos ver se a Yasmin ainda está aí, e o Guilherme Valério. Fico muito feliz de ver que vocês amam as aulas, viu, pessoal? Vocês não têm noção de como isso aquece meu coração. Hello, Hello Guilherme. Hi. How are you? I'm fine, and you? Oh, Yasmin aí também. Hello, Yasmin. Hello, how are you? I'm fine, and you? I'm fine, thanks. Bye-bye, Carol. Bom jantar por aí. Te espero na próxima aula. E aí, pessoal, o dente da Laís caiu no meio da... Ô, Laís, espero que seu dente não tenha caído no meio da aula. Pessoal, vamos lá. Yasmin, quem você quer ser primeiro? Você quer ser o professor ou o aluno? Pode ser o professor. Então, Yasmin, você é o professor. E o... Eu esqueci seu nome agora, meu amigo. Me desculpe. Guilherme. E o Guilherme... É muito nome. E o Guilherme vai ser o student. A hora que vocês quiserem. Ok. Do you like fishing? Yes, very much. And can go together.
Yes, I can take my fishing equipment, and we will also need some earthworms to use as bait. Where do you usually go fishing? I usually go to the river near my house. Do you know? Não entendi a última palavra? Now. Now. Thank you. Yes, and though it's a very good place for fishing. We can go tomorrow. What do you think? Good idea. Let's go. E é isso aí, agora inverte. Pode começar? Pode sim. Do you like fishing? Yes, very much. We can go together. Yes, I can take me fishing equipment and you as need some weird arms to use as bait. Where do you usually go fishing? I usually go to river near my house. Do you know? Yes, I do. It's a very good place for fishing. And can go tomorrow. What do you think? Good idea. Let's go. Let's go. Let's bora. Isso aí, meus queridos. Fico muito feliz. Ó, vocês percebem... Só Guilherme, primeira aula hoje, o que tá achando, sim, Guilherme, sua primeira aula? Top, maravilhosa, fiquei muito nervoso. Não, a Yasmin já teve em outras aulas? Já, em uma. Aí, ó, já teve em uma, essa é a segunda, espero vocês dois nas próximas, viu? Thank you. Fico muito feliz aí. Não, fico vamos muito feliz com a participação de vocês. Vamos dar nas próximas aulas, sim. Opa, espero vocês. Pessoal, momento de fofoca, eu tô vendo que tem um pessoal aí saindo já, mas vamos falar um pouquinho sobre, até da cultura americana, deixa eu só comentar algo com vocês que eu não sabia. Algumas pessoas aqui vão conhecer, outras não. Pessoal, esse final de semana é um final de semana importantíssimo para os americanos. Alguém aqui sabe por quê? Tem alguma ideia? Vamos ver esse pessoal aí. Eu ia até fazer uma aula sobre isso, mas infelizmente eu não consegui. Esse final de semana é um final de semana importantíssimo para os americanos. Alguém se arrisca a se dizer o porquê? Pessoal, esse final de semana ocorre um evento nos Estados Unidos chamado Super Bowl. Alguém já ouviu falar? Sabe do que se trata? Pessoal, para quem não sabe, o Super Bowl, ele é o evento mais assistido do mundo. O Super Bowl, ele é a final do futebol americano. É isso aqui, ó, Super Bowl. Ó, vai ser entre os times do Tampa Bay Buccaneers e o Kansas City Chiefs. Pessoal, o Super Bowl, por que que ele é muito importante? Ó, vou passar alguns dados para vocês. Né? Sobre esse final de semana. Esse final de semana, para os americanos, o Super Bowl, ele é o evento mais assistido no mundo. É mais assistido do que Olimpíadas, é mais assistido do que Copa do Mundo. É tipo assim, os americanos, eles têm a liga de basquete, eles têm a liga de hockey, de beisebol. É como se fosse a final da Champions League, só que do futebol americano. Só que não é simplesmente só um jogo. O Super Bowl, ele é conhecido, como eu disse, ele é o evento mais assistido do mundo. Para vocês terem noção, durante o intervalo do Super Bowl, geralmente tem um show. Só que não é qualquer show. É tipo assim, é tipo Lady Gaga, Red Hot Chili Peppers com Bruno Mars, é Coldplay, é a Beyoncé com a Shakira. Pessoal, para vocês terem noção, olha as curiosidades. Os cantores que cantam no intervalo do Super Bowl, eles não ganham nem dinheiro. Eles gastam dinheiro para montar o show no intervalo do Super Bowl. Sabe por quê? Porque é a maior vitrine do mundo. Eles não ganham um centavo.
E tipo assim, isso provavelmente é o sonho. Não, se vocês pesquisarem no YouTube, Super Bowl intervalo, pessoal, o que eles fazem é o halftime show. O que eles fazem no intervalo, eu não vou abrir aqui agora porque vai ficar muito lag para vocês. Mas, de verdade, se vocês pesquisarem, o mundo que envolve o Super Bowl é absurdo. No intervalo do Super Bowl, existem alguns, né? Existem os patrocinadores que passam alguns comerciais. Vocês imaginam quanto custa um comercial no Super Bowl? Vamos ver se a galera se arrisca aí. Baseado no último ano. Ó, pessoal, 20 mil, 5 mil. Ó, o Vinícius tá... Ah, pessoal, o Vinícius... O intervalo do Super Bowl do ano passado, um intervalo de 30 segundos, 5 milhões de dólares. 5 milhões de dólares por um intervalo de 30 segundos. Então, imagina que você tem uma marca e você vai passar o intervalo da sua marca. 5 milhões de dólares por 30 segundos. É o minuto mais caro do... Ó, o Vinícius Leite aí é conhecedor. Na nossa cotação é 25 milhões de reais. Pessoal, o Super Bowl, como eu disse, é um evento. É maravilhoso. Tipo assim, mesmo para quem não gosta do esporte, do futebol americano em si, é um evento que para o mundo. Os Estados Unidos para, o mundo para. Como eu disse, é um evento, tipo, é fora de série. E eu queria comentar com vocês, porque eu sempre falo, né, de fazer algumas aulas sobre a cultura americana, e é impossível falar sobre a cultura americana sem falar sobre o Super Bowl. Porque, como eu disse, é um dia para eles que é muito importante, que o país para. Esse ano, mesmo com pandemia, se estima que vai ter um público de 20 mil pessoas no estádio. Fora as milhões, pessoal, é um evento que passa em praticamente todos os países do mundo, todas as TVs, todos os canais a nível mundial querem passar. Outra coisa, os times que vão jogar, alguém já ouviu falar do Tom Brady, também conhecido como marido da Gisele? Em algum momento alguém já deve ter ouvido falar o Tom Brady. Ele é um jogador, provavelmente, o maior e melhor da história. O cara tem 43 anos e ele tá nessa final e ele é um cara quebrador de recordes, tipo, ele é marido da Gisele Bündchen. Pessoal, é maravilhoso. E, tipo, tem muita coisa envolvida. E, pessoal, de verdade, não é só um jogo, é o espetáculo, é como eu disse, é um intervalo. Imagina que o tipo assim, tem lá o segundo tempo, né? Pessoal, o intervalo é tipo 15, 20 minutos e eles montam um palco. Não é uma apresentação qualquer. Ocorre um puta show. Eles desmontam tudo, o jogo volta a acontecer como se nada tivesse acontecido. Isso aí, é como se fosse o Cristiano Ronaldo do futebol americano. Então, pessoal, eu só queria comentar essa curiosidade. Quer ver, ó? Super Bowl... Ó, vamos ver aqui as notícias aqui, ó. Deixa eu ver o que mais tem de curiosidade aqui, ó. Deixa eu ver. Quer ver, ó? Ó, tem alguns vídeos, olha. 10 fatos malucos sobre o Super Bowl. Pessoal, quem tiver curiosidade... Vai no YouTube depois e pesquisa. Esse ano quem vai tocar aquele rapper The Weeknd. É o The Weeknd que vai tocar esse ano. Eu falo porque eu sou apaixonado por esportes. Tipo, literalmente, se tiver campeonato de peteca, eu assisto. Mas isso é algo que eu tinha que trazer para vocês, porque, sério, não tem como falar da cultura americana e não falar disso. Então, pessoal, de verdade, pesquisem depois. Quer ver, ó? Deixa eu ver se eu acho aqui, pessoal, uma matéria que eu quero achar só para passar mais alguns números para vocês.
Pessoal, eu não vou achar aqui agora, mas tipo assim, estima-se que durante o Super Bowl, no mundo são consumidas tipo assim 50 milhões de latas de cervejas, 30 toneladas de frango frito, sabe aqueles negócios absurdos? Tudo envolve o Super Bowl. Então, pessoal, de verdade, tarefinha para vocês, até para vocês entenderem mais sobre o americano, pesquisem Super Bowl. Pega fato, curiosidade, vocês vão gostar. Mesmo quem não gosta do esporte, mesmo quem não entende de futebol americano, é um espetáculo, pessoal. É um espetáculo, entendeu? Então, vocês podem ficar, vocês podem ter certeza que vocês vão gostar. E, pessoal, nossa aula de hoje foi isso. Lembrando que quem quiser pedir o slide da aula, é só me chamar no WhatsApp 12996214139. Além disso, quem quiser ver as aulas no YouTube, as aulas anteriores, pode me chamar nesse mesmo WhatsApp, me pedir o link. Se eu não responder vocês agora, é porque vocês devem imaginar a quantidade de alunos. Pessoal, diz aí, vocês gostaram da aula de verdade? Ô, pessoal, você não tem noção. Pessoal, sem palavras para o carinho de vocês. Obrigado por terem dedicado aí, ó, 1h40 da noite de vocês para estarem aqui. Espero vocês na próxima aula. Quem sabe eu não trago mais prática de conversação novamente, porque eu vi que é algo que vocês gostam bastante. E, pessoal, muito, muito, muito obrigado. De verdade. Eu amo estar aqui com vocês, eu amo de verdade cada um de vocês e o carinho que vocês me dão. E, pessoal, é isso. Eu fico muito feliz. Have a good night, you all. Um bom final de semana. Have a nice weekend. Então, aí, é isso aí, Micaele. Fico feliz. Você está de parabéns. Aliás, todos vocês estão de parabéns. Todos. Pessoal, um beijo no coração de vocês, uma ótima noite, viu? Bye, bye. Ó, eu vi, viu, Lavínia? Pra você também.